Godzilla é pra aparecer um cara com uma roupa. Destruindo prédio feito de gesso. Aí o povo japonês gosta. Vou pegar seu rabo. Não. Vou pegar seu pé. Ah, peguei sua cabeça. Ah, vai soltar o raio, é? É. Vai dar uma porrada. Conseguiu abrir a boca? Ah! Soltou o raio, calou. Perdeu o tatu, tá ligado? Segura o palito, Godzilla. Caralho, que vai botar na boca, hein? A mariposa atacando Godzilla. Godzilla atacou a mariposa e derrubou a mariposa. A mariposa voltou a voar. E Godzilla vai fazer o que, Miguel? Uma porrada com o rabo, olha! Ele deu uma porrada com o rabo. Pisa nele agora. Godzilla derrotou a mariposa. E ali está a outra mariposa maior. É aquela ali. Aquela ali, ó, Miguel. Olha!